Fala pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem? Estou fritando um bacon aqui no disco de arado. Eu vou estar fazendo aqui um arroz, pessoal, nesse discão aqui. E eu estou aqui fritando o bacon, tá? Estou mexendo bastante para não agarrar, apesar que o bacon é mais difícil de agarrar porque ele tem gordura, né? E aproveitando a própria gordura do bacon, pessoal, eu coloquei a calabresa também para poder estar fritando. Eu vou estar fritando a calabresa, o bacon e... Por final, vou botar uma linguiça também para poder estar misturando mais. E pessoal, é a primeira vez que eu faço o arroz do disco de arado. Carne já fiz algumas, né? Fiz picanha, contrafilé, enfim. Mas o arroz é a primeira vez. Então aqui eu estou fritando bastante, esparramando bastante. E para fritar bem fritinho mesmo, que eu gosto dela bem frita, né? E como vocês podem ver aí, tem uma pelinha aí no canto aí, pessoal, que tava gostosa, hein? Eu deixei ela dar uma queimadinha, uma douradinha, ficou muito boa. Como eu falei com vocês, aí eu tô aí com a linguiça, né? Eu tô desmanchando ela para poder ficar, né, partes menores. Eu cortei com a faca, né? E assim fica... Tô com a mão só, pessoal, porque filmando e fazendo as coisas é bem difícil. Tem que arrumar um tripé para poder facilitar aí o meu dia, né? As minhas filmagens, vamos dizer assim. E eu quero estar pedindo a você para estar curtindo, comentando, compartilhando se puder. E deixa aí nos comentários também uma receita que você quer ver, né? Deseja ver aí nos comentários, tá bom? Que eu vou estar aqui providenciando para a gente que tá vendo, tá? E olha só, muito bacana o discão, tá, pessoal? E eu tô usando um fogareiro a álcool, excelente, muito top mesmo. Pedi um serralheiro para fazer, então eu posso estar levando aí pro meio do campo, né? Uma área, às vezes, que for acampar, excelente mesmo. E cortando a linguiça aqui, pessoal, de fato, deu um trabalhozinho para poder estar desmanchando ela. Depois até peguei a faca e ajudei um pouco mais. Aqui já tá o alho, pessoal. Já coloquei o alho para fritar. E logo em seguida eu vou estar colocando o arroz. Vocês vão ver aí que já vou estar colocando o arroz. E olha, ficou muito bom, ficou bacana. Ó, coloquei o arroz, como vocês podem ver. Eu vou misturar o arroz naquela gordurinha, né, do bacon e também no alho, pessoal. E é nisso, o arroz vai dar uma fritada. Gente, ficou muito bom. Se você não comeu, se você ainda não fez, eu recomendo você estar fazendo. Ficou gostoso demais. Como vocês podem ver, misturando bastante para poder pegar o tempero, né? E, gente, recomendo a vocês. Vou estar fazendo novos pratos, né, para botar aqui, novas receitas. Então, se você ainda não se inscreveu, se você ainda não está me seguindo, passe a estar me seguindo que você não vai perder nada, tá bom? Deus abençoe a todos e até um próximo vídeo.